da fama que eu tenho. Veja, vê o meu spot. Não é para me tirar, vê-me que era para o spot. Dio livre. Thank you.
Condições em que está. Seria melhor que Maria guardasse a imagem do seu filho belo, forte, saudável. Realmente, quanto sofrimento, quanta tristeza, quanta dor. Olhemos para eles e pensemos: é uma dor infinita que não conseguimos descrever. E somos tentados a pensar, melhor teria sido que eles não se tivessem encontrado. Que tivesse sido um desencontro. Teria sido melhor para um e para o outro. Mas, meus irmãos e minhas irmãs, a nossa vida é feita de encontros e de desencontros. E para vermos melhor esta dinâmica, temos que recuar às primeiras páginas da Sagrada Escritura, ao livro do Gênesis, para ver que o homem tem uma tendência divina ou natural para estes encontros com Deus.
Não, não tem a minha careta que estava fazendo. Que nossa, que vergonha. Posso mangas não? Se mangar é pau, acho que não vou.